Esta mulher sofria 12 anos, queridos irmãos, e a Bíblia diz que ela perdia sangue. Ela era uma mulher anêmica, ela era uma mulher que não tinha, aleluia, estrutura, porque o seu físico, ela era muito fraca, ela era triste. Sabe onde esta mulher foi lançada? No arraial das impuras. Ninguém dava nada para ela, o seu dinheiro acabou. E existe um ditado aí: acabou o dinheiro, acabou a alegria. Com Deus é diferente. Acabou o dinheiro, chegou o milagre. Aleluia. Xarabacambarábia. A Bíblia Sagrada diz, irmãos, que ela ouviu falar lá no arraial das impuras. Perceba, irmão, até no arraial das impuras se falava de Jesus. Imagine numa igreja que tem Deus, que tem crente salvo, que tem crente liberto. Deus está dizendo: Uramacalabai, Xerimacandorraia. Aonde você está pensando que não é, é aí que vai acontecer o teu milagre. Tu pode estar no arraial das impuras, tu pode estar no beco, tu pode estar na prova. Ele vai entrar lá agora, ele vai te levantar, ele vai te levantar. Levante as suas mãos, porque Deus já manda eu lhe dizer: Satanás veio com o cubo de gelo. Ele diz: eu estou vindo é com a unção, é com a brasa, é com o fogo, é com o poder, é com a glória. Levanta a mão, abre a tua boca e dá glória a Deus. Lá no arraial das impuras, Xaramacaia, ela ouviu falar que Jesus operava milagres. Lá no arraial das impuras, o teu filho pode estar no boteco, a tua filha pode estar na esquina, o teu esposo pode estar na droga, mas é lá que ele é perito em levantar profeta. É lá que ele é perito em levantar adorador. Ele já manda eu lhe dizer: prepara-te, Deus levanta hoje um profeta lá. Eu sou profeta aqui essa noite. Deus já manda eu lhe dizer: é lá que ele vai levantar. É lá, é lá, é lá, é lá, é lá no arraial. Para Satanás ver que ele não faz acepção. É para Satanás ver, quando ele chama, está chamado. Aleluia. Xaramacaia sé Minarabaia. A Bíblia diz, irmãos, que quando ela ouve falar, ela fraca, ela triste, sem sangue, anêmica, precisando uma dosagem de sangue do cordeiro. Aí a Macá Andarada, ela diz: eu vou tirar a força de onde eu tenho. Mas como assim, mulher? Não, se o nome dele chegou aqui, aleluia, se o nome chegou, me causou efeito, imagine quando eu tocar. Sabe o que eu quero dizer? Só de falar no nome, as pernas tremem. Imagina sentir.